Olá, paz do Senhor, seja bem-vindo a mais um dia do nosso desafio de 184 dias, lendo a Bíblia em ordem cronológica. Hoje nós vamos ler Salmos de número 86 até de número 105. Que seja uma leitura abençoada, onde o Espírito Santo te dê discernimento e entendimento da palavra. Amém? Vamos lá então? Salmo 86 vai dizer o seguinte: o pedido de socorro em tempos de angústia. Ó Senhor Deus, escuta-me e responda-me, pois estou fraco e necessitado. Salva-me da morte, pois sou fiel a ti. Salva-me, porque sou teu servo e confio em ti. Tu és o meu Deus, tem compaixão de mim, Senhor, pois eu oro a ti o dia inteiro. Ó Senhor, alegra o coração deste teu servo, pois os meus pensamentos sobem a ti. Ó Senhor, tu és bom e perdoador, e tens muito amor por todos os que oram a ti. Escuta, ó Senhor, a minha oração, e ouve os meus gritos pedindo socorro. Em tempos de angústia eu te chamo, pois tu me respondes. Não há nenhum Deus como tu, Senhor. Não há nenhum que possa fazer o que tu fazes. Todos os povos que criaste virão e se curvarão diante de ti. Eles louvarão a tua grandeza, porque tu és poderoso e fazes coisas maravilhosas. Só tu és Deus. Ó Senhor Deus, ensina-me o que queres que eu faça e te obedecerei fielmente. Ensina-me a te servir com toda a devoção. Senhor meu Deus, eu te louvarei com todo o coração e anunciarei a tua grandeza para sempre. Como é grande o teu amor por mim. Tu não deixaste que eu fosse levado para o fundo do mundo dos mortos. Ó Deus, estou sendo atacado por gente orgulhosa. Um bando de pessoas violentas está querendo me matar. Pessoas que não querem saber de ti. Mas tu, Senhor, és Deus de compaixão e de amor. És sempre paciente, bondoso e fiel. Olha de novo para mim e tem misericórdia de mim. Dá-me a tua força e salva-me, pois eu te sirvo, como te serviu também a minha mãe. Ó Senhor Deus, dá-me uma prova da tua bondade. Então os que me odeiam verão que tu tens me ajudado e consolado e ficarão envergonhados. Salmo 87. Jerusalém, a cidade de Deus. O Senhor Deus construiu a sua cidade sobre um monte sagrado. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar de Israel. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr nela o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filistéia, de Tiro e da Etiópia. Eu tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. A respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão os cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão dançar e cantar, dizendo: a fonte da nossa felicidade, ó Jerusalém, está em você. Oração de um sofredor, Salmos de número 88. Ó Senhor, meu Deus e Salvador, dia e noite na tua presença eu clamo a ti. Ouve a minha oração, escuta o meu grito pedindo socorro, pois as aflições que caíram sobre mim são tantas que já estou perto da morte. Sou como aqueles que estão para morrer, já perdi todas as minhas forças, estou abandonado no meio dos mortos. Sou como soldados mortos jogados nas covas, sou como aqueles que foram completamente esquecidos por ti e que não têm mais a tua proteção. Tu me atiraste do mundo dos mortos lá no fundo, na escuridão. A tua ira pesa sobre mim e as tuas ondas me esmagam. Tu fizeste com que os meus amigos me abandonassem e olhassem com nojo para mim. Sou como preso que não pode escapar. Tenho sofrido tanto que quase já não enxergo. Ó Senhor Deus, dia após dia eu te chamo e levanto as mãos em oração. Será que fazes milagre em favor dos mortos? Será que eles se levantam e te louvam? Será que no mundo dos mortos se fala do teu amor? Será que naquele lugar de destruição se fala da tua fidelidade? Será que naquela escuridão são vistos seus milagres? Será que na terra do esquecimento se pode ver a tua fidelidade? Ó Senhor Deus, eu te chamo pedindo ajuda. Todas as manhãs eu oro a ti. Por que me rejeitas, ó Senhor? Por que te escondes de mim? Desde moço tenho sofrido e estado perto da morte. Ando esgotado com o peso dos teus castigos. A tua ira e o teu furor caem sobre mim, os teus ataques terríveis acabam comigo. O dia todo eles me cercam como uma enchente. Eles me rodeiam por todos os lados. Tu fizeste com que os meus queridos e os meus vizinhos me abandonassem, e agora tenho como companhia a escuridão. Louvor ao Todo-Poderoso, poesia de Etã, o Israelita. Ó Senhor Deus, eu sempre cantarei a respeito do teu amor e anunciarei a tua fidelidade a todas as gerações. Sei que o teu amor dura para sempre, que tua fidelidade é tão firme como o céu.
Tu disseste, eu escolhi o meu servo Davi, fiz uma aliança com ele e lhe prometi isto. Um dos seus descendentes sempre reinará, eu farei com que eles sempre sejam reis depois de você. Ó Senhor, os céus cantam as maravilhas que fazem, e reunidos os anjos cantam a tua fidelidade. Não há no céu ninguém como tu, ó Senhor. Entre os seres celestiais não há nenhum igual a ti. Tu és respeitado na assembleia deles, és temido por todos os que estão ao teu redor. Ó Senhor, Deus Todo-Poderoso, não há ninguém que tenha tanto poder como tu. Em todas as coisas tu és fiel, ó Senhor. Tu dominas o mar poderoso, tu acalmas suas ondas furiosas. Esmagaste o monstro Raabe, o mataste com a tua grande força, derrotaste os teus inimigos. O céu é teu, a terra é sua. Tu criaste o mundo e tudo o que nele existe. Tu fizeste o norte e o sul, os montes Tabor e Hermon te louvam com alegria. Como és poderoso, como é grande a tua força, a honestidade e a justiça são bases do teu reinado. Tu és fiel e amoroso em tudo que fazes. Feliz o povo que te adora com canções e que vive na luz da tua esperança. Por causa de ti, eles se alegram o dia todo e te louvam porque és bondoso. A promessa de Deus a Davi. Tu, ó Deus, és o nosso poder glorioso. Por tua bondade nos fazes vencer, pois escolhes o nosso protetor. Foste tu, Senhor, o Santo Deus de Israel, que nos deste o nosso rei. Há muito tempo, numa visão, tu disseste aos teus servos fiéis: eu ajudei um soldado famoso, dei autoridade a um homem que escolhi no meio do povo. Escolhi o meu servo Davi para ser rei, ungindo-o com azeite sagrado. A minha força estará sempre com ele, o meu poder o tornará forte. Os seus inimigos nunca o vencerão, os maus não o derrotarão. Eu acabarei com os seus inimigos e matarei todos os que o odeiam. Sempre serei fiel a Davi e o amarei, e por causa do meu poder, ele sempre vencerá. Estenderei o seu reinado desde o mar Mediterrâneo até o rio Eufrates. Então ele me dirá: tu és meu pai e o meu Deus, tu és a rocha que me salva. E eu lhe darei os direitos de filho mais velho, farei com que ele seja o maior de todos os reis do mundo. Eu sempre o amarei e a minha aliança com ele ficará firme. Depois dele, os seus descendentes sempre serão reis e reinarão enquanto o céu existir. Mas se os seus descendentes desobedecerem a minha lei, se não vierem de acordo com os meus ensinamentos, se desprezarem as minhas ordens e não guardarem os meus mandamentos, então eu os castigarei pelos seus pecados e os farei sofrer por causa dos seus erros. Porém não deixarei de amar a Davi, mas cumprirei a promessa que lhe fiz. Não quebrarei a aliança que fiz com ele, nem deixarei de cumprir nenhuma das minhas promessas. De uma vez por todas, jurei pelo seu santo nome que nunca mentiria a Davi. Ele sempre terá descendentes e enquanto o sol brilhar, eu protegerei o seu reinado. Este reinado durará como a lua, aquela fiel testemunha que está no céu. A derrota do rei. Mas agora, Deus, tu estás irado com o rei que escolheste, tu abandonaste e o rejeitaste, quebraste a aliança que fizeste com teu servo e jogaste a sua coroa no chão. Derrubaste as muralhas da sua cidade, arrastaste as suas fortalezas. Os que passam roubam tudo o que ele tem, e os seus vizinhos zombam dele. Desde a vitória aos seus inimigos deste a vitória aos seus inimigos e fizeste com que eles ficassem felizes. Tu tornaste inúteis as armas do rei e deixaste que ele fosse derrotado na batalha. Tiraste a autoridade de rei e derrubaste o seu rosto. Tu fizeste com que ele envelhecesse antes do tempo e o cobriste de humilhação. Pedido de libertação. Até quando te esconderás, ó Senhor Deus? Será para sempre? Até quando a tua ira queimará como fogo? Lembra como é curta a minha vida. Lembra que todas as pessoas que criaste vão morrer um dia. Quem pode continuar vivo e nunca morrer? Quem pode escapar da sepultura? Ó Senhor, onde estão as antigas provas do teu amor? Onde estão os juramentos que fizeste a Davi? Lembra que eu, teu servo, estou sendo insultado e suporto todas as ofensas dos pagãos. Ó Senhor, como os teus inimigos falam mal do rei que escolheste. Aonde ele vai, eles os insultam. Louvemos o Senhor Deus para sempre. Amém e amém. Deus e os seres humanos. Salmos de número 90. Oração de Moisés, homem de Deus. Senhor, Tu tens sido o nosso refúgio. Antes de formar os montes e de começar a criar a terra e o universo, Tu és Deus eternamente, no passado, no presente e no futuro. Tu dizes aos seres humanos que voltem a ser o que eram antes. Tu fazes com que novamente virem pó. Diante de Ti 1000 anos são como o dia,
como o dia de ontem que já se passou, são como uma hora noturna, que passa depressa. Tu acabas com a vida das pessoas, elas não duram mais do que um sonho. São como a erva que brota de manhã, que cresce e abre em flor, e de tarde seca e morre. Nós somos destruídos pela tua ira, e o teu furor nos deixa apavorados. Tu pões as nossas maldades diante de ti, e como a tua luz examinas os nossos pecados secretos. De repente os nossos dias são cortados pela tua ira. A nossa vida termina como um sopro. Só vivemos uns 70 anos e os mais fortes chegam aos 80. Mas esses anos só trazem canseira e aflições. A vida passa logo e nós não desapareceremos. Quem já sentiu o grande poder da tua ira? Quem conhece o medo que o teu furor produz? Faze com que saibamos como são poucos os dias da minha vida, da nossa vida, para que tenhamos um coração sábio. Olha de novo para nós, ó Deus, Senhor. Até quando vai durar a tua ira? Tem compaixão dos teus servos. Alimenta-nos de manhã com o teu amor até ficarmos satisfeitos, para que cantamos e nos alegremos a vida inteira. Dá-nos agora muita felicidade, assim como nos deste muita tristeza no passado, naqueles anos em que tivemos aflições. Que os teus servos vejam as grandes coisas que fazes, e que os nossos descendentes vejam o teu glorioso poder. Derrama sobre nós as tuas bênçãos, ó Senhor nosso Deus. Dá-nos sucesso em tudo que fizermos. Sim, dá-nos sucesso em tudo. Salmos de número 91. Deus, o nosso protetor. A pessoa que procura segurança no Deus Altíssimo e se abriga na sombra protetora do Todo-Poderoso pode dizer a Ele: O Senhor Deus, Tu és o meu defensor e o meu protetor. Tu és o meu Deus, eu confio em Ti. Deus livrará você de perigos escondidos e de doenças mortais. Ele o cobrirá com as suas asas e debaixo delas você estará seguro. A fidelidade de Deus o protegerá como um escudo. Você não terá medo dos perigos da noite, nem de assaltos durante o dia. Não terá medo de peste que se espalha na escuridão, nem dos males que matam ao meio-dia. Ainda que 1000 pessoas sejam mortas ao seu lado e 10.000 ao seu redor, você não sofrerá nada. Você olhará e verá como os maus são castigados. Você fez o Senhor Deus o seu protetor, e do Altíssimo o seu defensor. Por isso, nenhum desastre lhe acontecerá, e a violência não chegará perto da sua casa. Deus mandará que os anjos dele cuidem de você, para protegê-lo aonde quer que você for. Eles vão segurá-lo com as suas mãos, para que nem mesmo os seus pés sejam feridos nas pedras. Com os pés você esmagará leões e cobras, leões ferozes e serpentes venenosas. Deus diz: Eu salvarei aqueles que me amam e protegerei os que reconhecem que eu sou Deus, o Senhor. Quando eles me chamarem, eu responderei, e estarei com eles nas horas de aflição. Eu os livrarei e farei com que sejam respeitados. Como recompensa, eu lhes darei vida longa e mostrarei que sou o seu Salvador. Hino de gratidão a Deus, Salmos de número 92. Ó Senhor Deus, como é bom dar-te graças, como é bom cantar hinos em tua honra, ó Altíssimo, como é bom anunciar de manhã o teu amor e de noite a tua fidelidade, com a música de uma harpa de 10 cordas ao som da lira. Ó Senhor Deus, os teus feitos poderosos me tornam felizes. Eu canto de alegria pelas coisas que fazes. Que grandes coisas tem feito, ó Senhor. Como é difícil entender os teus pensamentos. Aqui está uma coisa que o tolo não entende, o ignorante não pode compreender. E os que praticam más ações crescem como a erva, e os perversos podem prosperar, porém eles serão completamente destruídos. Pois tu, ó Senhor, está para sempre acima de todos, de tudo e de todos. Não sabemos do que os teus inimigos morrerão, e que todos os maus serão derrotados. Tu me tens tornado forte como um touro selvagem, e me tens abençoado com a felicidade. Tenho visto a derrota dos meus inimigos e ouvido os gritos dos maus. Os bons florescem como as palmeiras, eles crescem como os cedros dos montes Líbanos. Eles são como árvores plantadas na casa do Senhor, que florescem nos pátios do templo do nosso Deus. Na velhice eles ainda produzem frutos, são sempre fortes e cheios de vida. Isso prova que o Senhor Deus é justo. Prova que Ele, a minha rocha, não comete injustiça. Deus, o Rei soberano, Salmo de número 93. O Senhor Deus é Rei, Ele está vestido de majestade e coberto de poder. A terra está firme no seu lugar e não pode ser abalada. Ó Senhor, o teu trono está firme desde o princípio, tu sempre existisse. Ó Senhor Deus, o mar profundo levanta sua voz,
O mar ergue a sua voz e ruge. O Senhor reina do céu com poder. A sua força é maior do que a fúria do oceano e mais poderosa do que as ondas do mar. As tuas leis, ó Senhor, merecem confiança, e o teu tempo é santo para sempre. Salmos 94. Deus, o justo juiz. Ó Senhor, tu és Deus que castigas, mostra a tua ira. Tu és o juiz de todas as pessoas. Levanta-te e dá aos orgulhosos os que eles merecem. Até quando os maus continuarão alegres? Até quando, ó Senhor Deus? Até quando se mostrarão orgulhosos e se gabarão dos seus crimes? Ó Senhor, eles esmagam teu povo e exploram os que são teus. Eles matam as viúvas e os órfãos e assassinam os estrangeiros que vivem na nossa terra. E dizem, o Senhor não está vendo, o Deus de Israel não vai ficar sabendo disso. Procure entender, ó gente tola. Quando é que vocês vão criar juízo? Foi o Senhor Deus quem fez os nossos ouvidos. Será que ele não pode ouvir? Foi o Senhor Deus quem fez os nossos ouvidos. Será que ele não pode ouvir? Foi o Senhor quem fez os nossos olhos. Será que ele não pode ver? O Senhor repreende as nações. Será que ele não vai castigá-las? O Senhor ensina a todos os seres humanos. Será que ele não tem sabedoria? O Senhor conhece os pensamentos das pessoas e sabe que eles não valem nada. Ó Senhor Deus, felizes são aqueles que tu ensinas, aqueles a quem ensinas a tua lei. Tu farás com que fiquem tranquilos nos dias de aflição, mas para os maus serão abertas sepulturas, pois o Senhor não abandonará o seu povo, ele não deixará desamparados aqueles que são deles. Assim haverá justiça nos tribunais, e todos os que são honestos estarão a favor dela. Quem se levantou ao meu favor contra os maus? Quem ficou do meu lado contra os que fazem o mal? Se o Senhor não tivesse me ajudado, eu já teria ido para a terra do silêncio. Ó Senhor Deus, quando senti que poderia morrer, o teu amor me amparou. Quando estou aflito e preocupado, tu me consolas e me alegras. Tu não queres nada com os juízes desonestos, pois eles fazem a injustiça parecer justiça. Ajude-se para prejudicar as pessoas honestas e condenam à morte os inocentes. Mas o Senhor me defende. Ele é a nossa rocha e o meu abrigo. Ele castigará esses juízes por causa das injustiças que eles têm cometido. Ó Senhor, o Senhor nosso Deus os destruirá por causa dos seus atos de maldade. Canção de louvor a Deus, Salmos de número 95. Venham todos e louvemos a Deus o Senhor. Cantemos com alegria a rocha que nos salva. Vamos comparecer diante deles com ações de graças, cantando alegres hinos de louvor. Pois o Senhor é Deus poderoso, é Rei poderoso acima de todos os deuses. Ele reina sobre o mundo inteiro, desde as cavernas mais profundas até os montes mais altos. O Senhor reina sobre o mar que ele fez, e também sobre a terra que ele mesmo formou. Venham, fiquemos de joelhos e adoremos o Senhor. Vamos nos ajoelhar diante do nosso Criador. Ele é o nosso Deus, nós somos o povo que ele guia, somos o rebanho do que ele cuida. Escutem hoje o que ele nos diz. Não sejam teimosos, como os seus antepassados foram em Meribá, quando estavam em Massá, no deserto. Ali eles puseram à prova e me desafiaram, embora tivesse visto o que eu havia feito por eles. Durante 40 anos aquele povo me irritou, então eu disse, que gente de coração perverso. Eles não querem obedecer aos meus mandamentos. Fiquei irado e fiz este juramento. Vocês nunca entrarão na terra prometida, onde eu lhes teria dado descanso. Salmo de número 96. Louvor a Deus, o Rei. Cantem uma nova canção a Deus, o Senhor. Cantem ao Senhor todos os povos da terra. Cantem ao Senhor e o louvem. Anuncie todos os dias que Ele nos salvou. Falem da sua glória as nações. Cantem a todos os povos as coisas maravilhosas que Ele tem feito. O Senhor é grande e merece todo o nosso louvor. Ele deve ser temido, mas mais do que todos os deuses. Pois os deuses das outras nações são somente ídolos, mas o Senhor fez os céus. Ele está cercado de glória e majestade, poder e beleza enchem o seu templo. Louve o Senhor todos os povos da terra. Louvem a sua glória e o seu poder. Dê ao Senhor a honra que ele merece. Tragam uma oferta e entrem nos pátios do seu templo. Curvem-se diante do santo Deus. Quando ele aparecer, trema diante dele toda a terra. Digam em todas as nações, o Senhor é rei. A terra está firme no seu lugar e não pode ser abalada. Ele julgará os povos de acordo com o que é direito.
Alegre-se a terra e fique contente o céu. Ruja o mar e todas as criaturas que nele vivem. Alegre-se os campos e tudo o que há neles. Então as árvores dos bosques gritarão de alegria diante de Deus o Senhor. Pois ele vem governar a terra com justiça e sem parcialidade. Ele governará os povos do mundo. Deus, o Senhor do mundo. Salmos 97. O Senhor Deus é rei, alegre-se a terra. Fique contentes, ilha dos mares, em volta deles há nuvens e escuridão. As bases do seu reinado são a honestidade e a justiça. Na sua frente vai o fogo que queima os inimigos ao redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo, a terra vê e treme. Os montes se derretem como cera diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a sua justiça e todos os povos veem a sua glória. Os que adoram imagens ficam envergonhados, passam vergonha. Os que se gabam dos seus ídolos diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Por causa dos teus julgamentos, ó Senhor, o povo de Jerusalém está contente e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, tu governas o mundo inteiro, tu estás acima de todos os deuses. Vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiam o mal. Ele protege a vida dos que lhes são fiéis e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e a alegria ilumina o caminho dos que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que são obedientes a Ele. Que o Senhor Deus seja louvado. Salmos de número 98. A vitória e a justiça de Deus. Cante uma nova canção a Deus, o Senhor, pois Ele tem feito coisas maravilhosas. Com a sua força e com seu santo poder, Ele se tornou vitorioso. O Senhor anunciou a sua vitória, Ele fez com que as nações conhecessem o seu poder salvador. Com amor e fidelidade, Ele cumpriu a sua promessa ao povo de Israel. Até nos lugares mais distantes do mundo, todos viram a vitória do nosso Deus. Cantem ao Senhor com alegria, povos de toda a terra. Louve o Senhor com canções e gritos de alegria. Cante louvores a Deus, o Senhor, que com acompanhamento de harpas, e toquem música nas liras. Ao som das trombetas e cornetas, cantem com alegria diante do Senhor, o Rei. Rujam o mar e todas as criaturas que nele vivem. Cante a terra e os seus moradores. Rios, batam palmas. Montes, cantem de alegria diante do Senhor. Porque ele vem governar a terra, ele governará os povos do mundo com justiça e de acordo com o que é de direito. Deus, o Rei poderoso. Salmos 99. O Senhor Deus é rei, os povos tremem. Ele está sentado no seu trono, que fica sobre os querubins, a terra estremece. O Senhor é poderoso em Jerusalém, ele governa todos os povos, que todos o louvem por causa da sua grandeza e porque ele merece profundo respeito. O Senhor Deus é santo. Ó poderoso Rei, tu amas a justiça, tu a trouxeste do povo ao povo de Israel, fazendo com que houvesse julgamentos justos e honestos. Louve o Senhor nosso Deus e se ajoelhe diante do seu trono. O Senhor Deus é santo. Moisés e Arão foram sacerdotes de Deus e Samuel orava a eles. Eles chamavam a Deus o Senhor e ele respondia. Da coluna de nuvem ele falava aos israelitas. Eles obedeciam às leis e os mandamentos que lhes tinham dado. Ó Senhor nosso Deus, tu respondeste ao teu povo, tu mostraste que és Deus que perdoa, mas também que castiga as pessoas pelos seus pecados. Louve o Senhor nosso Deus e adorem no seu santo monte, pois o Senhor nosso Deus é santo. Salmo 100, hino de louvor. Cantem hinos a Deus, o Senhor, todos os moradores da terra, adore o Senhor com alegria e venham cantando até a sua presença. Lembrem que o Senhor é Deus, Ele nos fez e nós somos dele. Somos o seu povo, o seu rebanho. Entre pelos portões do templo com ações de graça. Entre nos pátios com louvor. Louve a Deus e sejam agradecidos a Ele, pois o Senhor é bom, o seu amor dura para sempre e a sua felicidade não tem fim. Promessas de um rei, Salmo de número 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça. Canto hinos a ti, ó Senhor Deus, serei honesto em tudo o que fizer. Quando virás para te encontrares comigo, viverei uma vida correta na minha casa, e não deixarei que entre nela nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte dos meus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Aprovarei os que são fiéis a Deus, e deixarei que morem no meu palácio. Aqueles que vivam numa vida correta poderão trabalhar para mim.
Nenhum mentiroso viverá no meu palácio, nenhuma pessoa fingida ficará na minha presença. Cada dia destruirei os maus da nossa terra, expulsarei da cidade do Senhor todos os que praticam o mal. Oração de um homem aflito, Salmo de número 102. Ó Senhor, ouve a minha oração e escuta meu grito pedindo socorro. Não te escondas de mim quando estou aflito. Ouve-me quando eu te chamar e responde depressa. A minha vida está desaparecendo como fumaça e o meu corpo queima como se estivesse no fogo. Estou acabado como a grama que foi cortada e pisada. Não tenho nem vontade de comer. Fico gemendo alto, sou apenas pele e osso. Sou como um pássaro em lugares desertos, como uma coruja numa casa abandonada. Não consigo dormir, sou como um pássaro solitário em cima do telhado. Os meus inimigos me insultam o dia todo. Aqueles que zombam de mim usam meu nome para rogar pragas. Por causa da tua ira e do teu furor, as cinzas são a minha comida, e as lágrimas se misturam com a minha bebida. Tu me pegaste e me jogaste fora. A minha vida é como as sombras do anoitecer, vou secando como capim. Mas tu, ó Senhor Deus, és rei para sempre. Todas as gerações futuras lembrarão de ti. Tu te levantarás e terás penas de Jerusalém. Já é hora de teres compaixão dela. A hora certa já chegou. Ainda que seja destruída, os teus servos a amam. Eles têm compaixão dela, embora esteja arrasada. As nações temerão o Senhor, todos os reis do mundo temerão o seu poder. Quando o Senhor tornar a construir Jerusalém, ele mostrará a sua glória. Ele ouvirá o seu povo abandonado, escutará a sua oração. Que isso fique escrito para os nossos descendentes saibam o que o Senhor Deus fez e para que os louvem aqueles que ainda vão nascer. Nascendo do seu lugar santo nas alturas, o Senhor olhou. Do céu ele olhou para a terra, a fim de ouvir os gemidos dos prisioneiros e libertar os que tinham sido condenados à morte. Por isso o Senhor Deus será louvado em Jerusalém. A sua fama será anunciada ali, quando as nações e os reinos se reunirem para adorá-lo. Ainda sou moço, mas Deus me livrou das forças e encurtou a minha vida. Ó meu Deus, tu que vives para sempre, não me leves agora, antes que eu envelheça. No começo criaste a terra e com as tuas próprias mãos fizeste o céu. A terra e o céu vão acabar, mas tu viverás para sempre. A terra e o céu se gastarão como roupas. Tu o trocarás como se troca de roupa, e eles serão jogados fora. Mas tu és sempre o mesmo, e a tua vida não tem fim. Os nossos filhos viverão em segurança, e os seus descendentes terão sempre a sua proteção. Hino à bondade de Deus, Salmo de número 103. Ó Senhor Deus, que todo o meu ser te louve, que eu louve o Santo Deus com todas as minhas forças, que todo o meu ser louve o Senhor e que eu não esqueça nenhuma das suas bênçãos. O Senhor perdoa todos os meus pecados e cura as minhas doenças. Ele me salva da morte e me abençoa com amor e bondade. Ele enche a minha vida com muitas coisas boas e assim eu continuo jovem e forte como a águia. O Senhor Deus julga a favor dos oprimidos e garante os seus direitos. Ele revelou os seus planos a Moisés e deixou que o povo de Israel visse os seus feitos poderosos. O Senhor é bondoso e misericordioso, não fica irado facilmente e é muito amoroso. Ele não vive nos repreendendo e a sua ira não dura para sempre. O Senhor não nos castiga como merecemos, nem nos paga de acordo com os nossos pecados e maldades. Assim como é grande a distância entre o céu e a terra, assim é grande o seu amor por aqueles que o temem. Quando o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta de nós os nossos pecados, como o Pai trata com bondade os seus filhos. Assim o Senhor é bondoso para aqueles que o temem. Pois ele sabe como somos feitos, lembra que somos pó. A nossa vida é como a grama, cresce e floresce como a flor do campo. Aí o vento sopra, a flor desaparece e nunca mais ninguém a vê. Mas o amor de Deus, o Senhor, por aqueles que o temem, dura para sempre. A sua bondade permanece, passando de pais a filhos, para aqueles que guardam a sua aliança e obedecem fielmente os seus mandamentos. O Senhor Deus colocou o seu trono bem firme no céu. Ele é rei e domina tudo. Louve o Senhor, fortes e poderosos anjos, que ouvem o que ele diz, que obedecem os seus mandamentos. Louve o Senhor, todos os anjos do céu, todos os seus servos que fazem a sua vontade. Louve o Senhor todas as criaturas, em todo lugar onde ele reina. Que todo o meu ser te louve ao Senhor.
Canção de louvor ao Criador, Salmo de número 104. Ó Senhor Deus, que todo o meu ser te louve. Ó Senhor meu Deus, como és grandioso. Está vestido de majestade e de glória, e te cobres de luz. Estendes os céus como se fosse uma barraca, e constrói a tua casa sobre as águas lá em cima. Usa as nuvens como teu carro de guerra, e voa nas asas do vento. Fazes com que os ventos sejam seus mensageiros, e com que os relâmpagos sejam seus servidores. Tu puseste a terra bem firme sobre os seus alicerces, e assim ela nunca será abalada. Cobriste a terra com o oceano profundo, como se ela fosse uma capa, e as águas ficaram acima das montanhas. Porém, quando repreendeste as águas, elas fugiram. Quando ouviram o teu grito de comando, saíram correndo. As águas correram pelos montes e desceram para os vales, indo ao lugar que preparaste para elas. Tu puseste um limite para as águas, a fim de que não cobrisse de novo a terra. Tu fazes surgir nascentes nos vales, e os rios correm entre os montes. Da sua água bebem todos os animais selvagens. Com ela, os jumentos selvagens matam a sede. Nas margens dos rios, os pássaros fazem os seus ninhos e cantam entre os galhos das árvores. Do céu tu envias chuvas para os montes, e a terra fica cheia das tuas bênçãos. Fazem crescer capim para o gado, e verduras e cereais para as pessoas, e que assim tiram da terra o seu alimento. Fazes a terra produzir o vinho, que deixa a gente feliz, o azeite que alegra e o pão que dá forças. Muita chuva cai sobre as árvores de Deus, ó o Senhor, sobre os cedros que ele plantou nos montes Líbanos. Ali os pássaros fazem os seus ninhos, e as cegonhas constroem as suas casas nos pinheiros. Os cabritos selvagens vivem no alto das montanhas, e as lebres se escondem nos rochedos. Tu fizeste a lua para marcar os meses, o sol sabe a hora de se pôr. Tu fizeste a noite, e todos os animais selvagens saem quando escurece. Os leões novos rugem enquanto caçam. Procuram comida que Deus dá. Porém, quando o sol aparece, eles voltam e vão se deitar nas suas covas. Então as pessoas saem para o serviço e trabalham até tarde. Ó Senhor, tu tens feito tantas coisas, e foi com sabedoria que as fizeste. A terra está cheia das suas criaturas. Ali está o mar imenso e enorme, onde vivem animais grandes e pequenos, tantos que não podem ser contados. No mar passam os navios, e nele brinca Leviatã, o monstro marinho que tu criaste. Todos esses animais dependem de ti, esperando que lhes dê alimento no tempo certo. Tu dá a comida, e eles comem e ficam satisfeitos. Quando escondem o rosto, ficam com medo. Ficam com medo. Se cortas a respiração que lhes dá, eles morrem e voltam ao pó de onde saíram. Porém, quando lhes dá sopro de vida, eles nascem, e assim das vidas nova terra. Que a glória de Deus, o Senhor, dure para sempre. Que ele se alegre naquilo que fez. O Senhor olha para a terra e ela treme. Toca as montanhas e ela solta fumaças. Cantarei louvores ao Senhor enquanto eu viver. Cantarei ao meu Deus a vida inteira. Que o Senhor fique contente com a minha canção, pois é dele que vem a minha alegria. Que desapareçam da terra aqueles que não querem saber de Deus, e que os maus desistam de existir. Que todo o meu ser te louve ao Senhor Deus. Aleluia. Salmos de número 105. Deus e o seu povo. Agradeçam a Deus o Senhor. Anunciem a sua grandeza e contem às nações as coisas que ele fez. Cantem a Deus, cantem louvores a ele, falem dos seus atos maravilhosos, tenham orgulho daquilo que o Santo Deus tem feito. Que fique alegre o coração de todos os que adoram a Deus o Senhor. Procurem a ajuda do Senhor, estejam sempre na sua presença. Vocês, descendentes de Abraão, servo de Deus, vocês, descendentes de Jacó, o escolhido de Deus, lembre de tudo o que Deus tem feito. Lembre dos seus grandes e maravilhosos milagres, e de como tem condenado os nossos inimigos. Ele é o nosso Senhor, nosso Deus. Os seus mandamentos são para o mundo inteiro. Ele sempre lembrará da tua aliança, e por milhares de gerações cumprirá as suas promessas. Ele será fiel à aliança feita com Abraão, e a promessa que fez juramento a Isaque. Deus fez uma aliança com Jacó para sempre. Fez com ele uma aliança eterna. Naquela ocasião, Deus disse: eu lhe darei a terra de Canaã, e ela será de vocês para sempre. Eles eram muito poucos, eram estrangeiros da terra prometida. Andavam de país em país, de reino em reino. Mas Deus não deixou que ninguém os maltratasse. E para protegê-los, avisou eles. Ele disse: não toque nos servos que eu escolhi, não maltrate os meus profetas. Deus fez com que houvesse fome na terra deles.
e deixou seu povo sem alimento. Então mandou na frente deles um homem chamado José, que havia sido vendido como escravo. Os seus pés foram presos com correntes, e no seu pescoço puseram uma colher de ferro. José ficou na prisão até que se cumpriu o que ele tinha dito. A palavra do Senhor Deus provou que José estava certo. Aí o rei do Egito mandou soltá-lo. O rei de muitas nações o pôs em liberdade. Ele o colocou como mais alta autoridade daquela terra para governar o país inteiro. José recebeu poder para dar ordens aos príncipes do reino e para orientar os conselheiros do rei. Depois Jacó foi para o Egito e ficou morando naquela terra. O Senhor Deus fez com que o seu povo tivesse muitos filhos e o tornou mais forte do que os seus inimigos. Ele fez com que os egípcios odiassem o seu povo e fez com que enganassem os israelitas, os servos de Deus. Então Deus enviou seu servo Moisés e também Arão, a quem havia escolhido, e fizeram milagres de Deus no Egito, e ali realizaram coisas maravilhosas. Deus mandou uma escuridão que cobriu a terra, mas os egípcios não obedeceram às suas ordens. Ele transformou em sangue os rios do Egito e matou todos os seus peixes. A terra do Egito ficou cheia de rãs, que invadiram até o palácio do rei. Deus deu ordem a moscas e piolhos, encheram todo o país. Em vez de chuva, ele mandou chuva de pedra e relâmpagos sobre a terra. Deus destruiu as plantações de uvas e de figos, e derrubou todas as árvores. Ele deu ordem a enviar gafanhotos, tantos que nem podiam ser contados. Os gafanhotos comeram todas as plantas, todas as colheitas do Egito. Ele matou o filho mais velho de todas as famílias dos egípcios. Matou aqueles que eram orgulho dessas famílias. Deus tirou os israelitas daquele país, e eles levaram consigo prata e ouro. Todos eram fortes e cheios de saúde. Os egípcios ficaram contentes quando os israelitas foram embora, pois estavam com medo deles. Deus pôs uma nuvem por cima do seu povo, e fogo para guiá-los durante a noite. Eles pediram e Deus mandou codornas, e do céu deu a eles pão bastante para matar a fome. Ele partiu uma rocha e jorrou água. Ele correu pelo deserto como um rio, pois ele lembrou da sua santa promessa, feita a Abraão, seu servo. Assim Deus tirou do Egito o seu povo escolhido, e eles saíram de lá, cantando e gritando de alegria. Deus lhe deu as terras de outras nações e deixou que tomasse os campos dela, para que eles obedecessem às suas leis e guardassem os seus mandamentos. Aleluia. Amém? Essa foi a leitura de hoje. Espero vê-los amanhã. Fique com Deus e até lá.